Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu tô aqui novamente com mais um vídeo de Roblox e é o seguinte: dessa vez eu tô aqui em um jogo diferenciado, um jogo novo de Bleach, mano. Pois é, um anime que eu quase não trago aqui no canal. Eu trago na, geralmente Naruto, One Piece coisa do tipo. Poucas vezes eu trouxe Bleach e esse aqui é um jogo novo que tá pra Open Test. Beleza, foi aberto para poder testar. Eu não sei se tem grandes coisas nesse game, mas se tem coisa nova, se tem coisa diferente, a gente vai testar aqui hoje, né? Bom, deixa eu ver aqui, skills, tem aqui, mano, tem um monte de coisa. Eu não entendo na dica de nada de Blitz, rapaziada. Não entendo nada. Esse X aqui eu vou tirar, porque pelo menos eu acho que fica mais visível pelo mapa. Eu, consigo... eu sei que tem Hollow, eu sei que existe o Soul Reaper, existe esse negócio tudo, mas, ó oh, eu... Ó, oh, saquei a espada. Vou pra cima do rolo. Adjuste a Prime. Pimba, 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 pimba. Eu vou derrotar você. Derrotei. Não, derrotei não. Mas ele já me arrancou metade da vida. Nossa, ele vai me matar. e não vai me derrotar, não. Nossa senhora, vou morrer. Usou aqui o É, capotei. Não teve como. <laughs> não teve como. Mas calma lá, vamos começar o um negócio aqui devagar. Bom, rapaziada. Como falei jogo diferenciado de Blitz, não sei como é que funciona. E antes de mostrar um pouco mais pra vocês, eu tenho que me apresentar. Então, salve salve, eu sou o Gox e seja bem-vindo aqui ao meu canal. Se você é novo já sabe, se inscreve e deixa o like, muito importante. Eu tô aqui com essa máscara de gato bizarra aqui, com um chapéu de mago, um negócio grátis que veio do Roblox. Então eu tô aproveitando que se é grátis é bom, né? Tem até um amigo aqui também que também tá usando, eu acho. Será que ele tá usando? Ah, não, ele não tá usando não. É um boneco. Que isso, velho? Que, que que tá acontecendo? Bom, não esquece que eu sou um vídeo, está no Parceiro do Roblox, tem um o Code. Esse aqui é o código, vai estar tá aparecendo para vocês aí agora, beleza? Basicamente, meu nome é igual que só do o é um zero, então GH0KS. Me apoia lá na loja, cara. Não esquece, me segue também em todas as redes sociais, link tá tudo aí embaixo na descrição. Bom, eu tô aqui aparentemente em um corredor de vendas, tem como comprar banana, tem tenho... Mano, o que, que é isso aqui, velho? 600 eu tô vendendo alguma coisa aqui. E o que é isso? A galera tretando aqui? que é treta de player? Aqui atrás tem um rolo. Quando eu aperto a tecla Q, eu dou esse dash. Quando eu aperto E, eu pego a espada. Tá, calma lá. Eu pensei que era um rolo, mas não é. Mano, eu não tô entendendo nada desse jogo aqui. Aqui aparentemente tem. Pera, eu ataco assim e ataco assim. Assim é um golpe mais forte? Eu acho que é, porque lança um negócio meio avermelhado. Certo? Beleza. para cá não tem absolutamente nada. Então a gente tem que. Ir Nessa direção aqui, mano South South Karakura Acho que é o nome da cidade lá que o Ishigo vive Bom, deixa eu dar uma olhada aqui de novo Nas skills Tem aqui Bakudo, Geki, Senju Strikes Eu gostei desse, desse ataque aqui, mano Eu consigo aprender? Eu não consigo aprender, eu acho Learn Aprendi? Eu não sei se eu aprendi, cara Tô apertando aqui Tá, não sei se eu aprendi Uh, talvez esse uh, Learn Mano, eu não sei Realmente não sei Porque eu Isso, mano Os negócios doido aqui O que eu apertei, cara? Remaining stat points Tá, eu vou colocar em Reiatsu E Durability Ok Vou colocar outro em Reiatsu Bota três aqui no Reiatsu Beleza Certo O que eu apertei aqui? Foi isso? Não Foi isso? Não Tá, calma aí. O jogo tá com som, mano. Tá. Mano, como é que eu saio dessa tela, velho? Mano, ah, ok. M. É M? Tá, não sei. Eu apertei M. Por que, que esse negócio tá. Mano, não tô entendendo nada desse jogo aqui. De fato, não tô entendendo nada. Tá brilhando os negócios. Ok. Bom, vamos lá. Ctrl, eu corro. Como é que eu faço pra correr duas vezes pra frente? Cadê rola? Eu quero sentar a espadada no rola, mano. Quero arrebentar com a vida do rola. Deixa eu subir aqui pra ver se eu encontro algum. Realmente não tô entendendo nada desse game, mano. Aqui tem um rolo. Esse rolo aqui parece mais de boa. Pimba, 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 pimba. Certo? A gente comba aqui agora. Ixi, é mais difícil acertar o botão direito. Tá, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí amigão. Ó, o cara tá roubando minha kill, velho. O cara tá roubando minha kill aqui na cara dura. Não, não, não. Veio pra mim? Não sei. O cara tá roubando minha kill aqui, velho. Qual foi, mano? Vou aqui, vou ajudar essa alma perdida aqui. Como é que funciona a alma perdida? Como é que eu ajudo? Matou a alma perdida, velho. Ah, mano, o cara vai me matar, velho. Me deixa em paz, mano. Eu só quero testar aqui o um jogo novo, pelo amor de Deus. Em combat, não sei o que. Regênio Slow, slower. Uh, ok, bom, eu, eu vou subir nesse negócio aqui. Ah, quase que eu caí. Pensei que eu ia cair. E aqui em cima tem mais bicho. E esse cara esquisito tá me seguindo, mano. Esse cara esquisito tá me seguindo. A cidade não se baseia nessa parte aqui. Então vamos o outro lado. Tem um hollowzão gigante aqui que muito provavelmente vai me matar. Uh, vamos ver o que, que eu consigo fazer. Se eu apertar F, acontece alguma coisa? Proteção, eu acho, talvez? Não sei. X, E, R, T, G, H. Mano, parecia até que eu tava fazendo contagem dos números da telecena aqui agora. Beleza, o oh, Lost Soul. O que, que eu faço, mano? Eu consigo te ajudar? Eu não sei, velho. Eu não tô entendendo nada desse game. Sai, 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 sai. Não, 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 calma, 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 calma Nossa, o cara comba Sai, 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 sai Aperta E Tá batendo na alma perdida? Qual foi, meu irmão? Qual foi? Você vai bater na alma perdida assim mesmo? Vacilão Vacilão, qual foi? Toma, já toma um corte aí, brabo Mano, eu tô mandando combo nele, eu tenho certeza Ah, quebrou minha defesa, velho Sai, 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 eu tenho certeza que ele vai me matar de algum jeito ainda Certo E, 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 por favor, ninguém rouba minha kill não, velho ou ele não me mate, não me mata, não me mata. Derrotei. Beleza, consegui fazer alguma coisa. Eu upei de level? Tô apertando M aqui. Uh, não, não upei de level. Infelizmente, infelizmente não upei. Fecha, fecha. Aí, fecha. Mano, esse negócio aqui tá todo bugado mesmo, hein? Tá todo bugado. Tá, aqui tá uma perdida. Eu não sei como que eu posso ajudar ela, coitadinha. Será que se eu apertar alguma tecla perto dela acontece alguma coisa? Eita. Então não acontece nada. Eu sei que tem um jeito de eu. Né Eu sou um Soul um Reaper. Eu consigo. Que isso? Consigo meio que ajudar essas almazinhas aí. Eu consigo purificar ela, mandar ela pros caminhos divinos. Mas eu não sei fazer isso. Eu nem sei se é possível. Aqui no jogo, no caso. Não sei uma tecla possível. Tá, vamos tô mandando um combo nesse hollow. Nossa! O bicho é forte, meu Deus do céu. Tá, calma, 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 calma. Que eu estou lascado de life. Ah, errou. Não, não, não rouba minha kill não, não rouba minha kill não, velho, não rouba minha kill não. Eles vão roubar minha kill, eles vão roubar minha kill, eles vão roubar minha kill. Matei, é nós. Não vai matar minha kill não, velho, matar minha kill é é, é ótima, não vai roubar minha kill não. Cara, o, assim, eu não entendo nada de jogo de Blitz. Para mim o jogo de Blitz é só ficar matando o Hollow e o pano de leve os negócios do arrancar. Eu sei bem por cima, eu sei só algumas palavras a respeito de Blitz, mano. Só sei algumas palavras, mas é um jogo novo, saiu para teste. Então, muito provavelmente ele ainda não está completo. Mas aparentemente é só isso, meus amigos. Matar rolo. Tem aqui algumas skills que eu não sei utilizar. Uh, M, eu não tô com ponto nenhum, remain stat points tá zero. Deixa eu fechar isso. Se eu apertar N. Ah, eu tô apertando N. E tô fazendo alguma coisa bizarra aqui, velho. Tá ficando mais claro a impressão minha? Eu tô indo pra algum outro lugar? Eu tô indo pra outra dimensão? E aí? What's your name? Uh, I want a new. I want a new design. Eu procuro por poder. Tá, eu procuro por poder. Uh, cannot handle the trial. Uh, eu quero. Qual é o seu nome? Me diz seu nome aí. Too weak. Ok. Tá, ele vai, ele vai me ajudar em alguma coisa? Esse ser que eu estou me comunicando? A new stance, um cosmético. Ah, 50 Robux? Tô fora. Novo design. Tem que pagar também? Tem que pagar. Então eu não quero nada, não. Quero... Opa, foi mal, amigos. Foi mal, desculpe. Mano, eu apertei N e eu comecei a falar com. com sei lá, com Shenlong Long aqui, mano. B. Ver, não acontece nada, cara. Eu não entendo como é que funciona esse negócio. Ou ir, é aproximar. Realmente não entendo nada das teclas desse game aqui, cara. Não entendo nada. Tô apertando tudo, não está acontecendo nada. Skills. Provavelmente eu tenho que equipar de algum jeito. Uh, Biakurai, eu tô ligado, mano. Durability. Ah, eu acho que eu preciso ter isso aqui de status pra conseguir utilizar. Muito provavelmente. Uh, deixa eu ver. Fecha. 4, 2, tá Se eu tivesse mais um aqui, mano Ah, esse aqui acho que é a minha barra de level, mano Quando isso aqui estiver completo É que eu upo Acho que deve ser isso, deixa eu ver se tem algum outro que eu consigo comprar Não 4, 2 Eu tô com 3, posso ver por pouco Esse, não Não, quando tiver tudo verdinho Acho que eu posso, mano Não posso Cara, eu não posso nada, velho eu tô com nada aqui, mano, mas pelo menos eu já entendi como é que funciona o jogo. É através dos status eu vou aprendendo essas skills. Mas para upar de level, acho que eu já entendi, mano, como é que funciona. Derrota Hollow! Pelo amor de Deus, já apertei pra fechar, velho. Tá com delay, eu acho. Vai. Ok. Aí eu acho que é o seguinte: mata Hollow. Com a com o XP a gente upa de level. Com o level a gente ganha. Aquelas paradas lá. E três menos grandes foi encontrados aqui em. Caraca, menos grande é doideira. Menos grande é doideira. Cadê esses bichos? Cadê os menos grandes? Aí com o XP, os pontos que eu ganho, o pano de leve, eu coloco e libero outras skills. Deve ser assim que a gente vai meio que evoluindo aqui no jogo. É, não é tão difícil. Não é tão difícil não, cara. Só que eu não sei, né? quando que eu tô próximo de upar de level ou não? Esse negócio aqui no M foi bem tenso. Tá, eu não tô achando nenhum menos grande, mano. Provavelmente se eu for pra cima, mano, <laughs> tem um KFC ali, velho. Não acredito nisso. Provavelmente quando eu for para cima dele, eu vou tomar um sacode e vou morrer. Muito provavelmente, porque né, é o menos grande, eu sou iniciante aqui, um gato mago. Então é é tenso, meus parceiros, é tenso. Deixa eu ver, eu quero upar, mano. Eu tô level 1 para eu level 2. É, acho que é mais ou menos isso aí mesmo. Acho que é mais ou menos isso aí mesmo que eu entendi. Só preciso achar aqui agora mais alguns hollows. Opa. Aliás, derrotar. o E já era. E vai ficar tranquilo. Qual que é a skill mais cara aqui, mano? Pera aí. Pra que pede mais coisa. Eu acho que é esse dragon... Não. É o... Quick... Não. Eu acho que é esse aqui, ó. O sky... É, esse aqui. Que mais pede coisa. 12, cinco, quatro. É um dos que mais pede... Skill pra gente, um monte de coisa desse tipo. Eita, o bichão! Sai! Sai, velho! Ah, mano, isso que é player? Ah, aí mano. Esse negócio fica voltando. Ah, é player, velho. É player. Doideira, bom. Enfim, gente. O jogo é da hora. Gostei pra caramba. Se você gostou, comenta aí que eu posso trazer mais algum vídeo aqui nele. Ó, oh, aquele é menos grande. Nossa, o menos grande! O menos grande tá aqui. Vamos lá tomar uma surra pra ele, mano, antes de fechar o vídeo. Vamos ver o que, que vai acontecer. Chega aí, menos grande, como é que tamo? Fala aí, meu guerreiro. Ai! Nossa, que susto, velho. Sai tá voando. Vem cá. Vem cá que eu vou te mandar. Nossa senhora. É. Aqui já, as gox Aqui já. O bicho, ele me ataca no ar. Que loucura. <laughs> que loucura. Agora sim. Enfim, tô indo nessa. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa o like e se inscreve. Tô indo nessa. Valeu, falou e fui.